E aí pessoal, beleza? Meu nome é Bruno Fabio, esse é o Planeta Novo, e se você ainda não é inscrito do canal, vai se inscrever agora e deixar o seu like pra ajudar a gente. Hoje, a gente vai fazer um vídeo que já tem aqui no canal disponível, só que ele foi feito numa época onde a gente não tinha muita qualidade de vídeo e nem qualidade de áudio, tá? Porque a gente não tinha os melhores equipamentos, e como agora a gente deu uma melhoradinha, a gente decidiu regravar, porque vai que a galera quer assistir, então é bom que a gente mantenha a qualidade pra vocês, certo? Então, a gente vai falar da Gucci e de Gucci o Gucci, o criador da Gucci. Gostou não? Gucci o Gucci. Igual quando você toma cerveja, Gucci o Gucci. É Gucci Gucci. Exatamente. E a meta de like de hoje vai ser qual, Nicolas? Cara, eu quero 45, será que dá? 45 mil likes, então, e vamos contar essa que é uma das melhores histórias do mundo da moda, certo? Então, para contar a história da Gucci, a gente vai falar muito do Gucci Gucci, que é o cara que criou tudo isso. Ele nasceu em 1881, muito tempo atrás, né? No dia 26 de março, ele nasceu em Florença. Ele nasceu num lugar bem bom. Inclusive, ele foi rodeado de pessoas interessadas em moda, de certa forma. O pai dele era um sobrevivente da época. Por que eu falo que é um sobrevivente? Porque era uma época onde o mundo estava começando a se industrializar. Então, as pessoas que eram artesãs estavam sendo substituídas por máquinas. Ou seja, antes a fábrica da Nike se fosse existir, a Nike que nessa época nem sonhava em existir, tá, gente? Mas se a fábrica da Nike fosse existir, provavelmente quem faria seria um senhorzinho. E esse senhorzinho ia ficar um bom tempo ali fazendo e ia fazer de uma forma totalmente manual, certo? Era assim que as coisas eram feitas antigamente. Depois vieram as fábricas e as máquinas com capacidade de fazer aquilo muito mais rápido. E as pessoas começaram a trabalhar em um só setor, fazendo vários trabalhos repetitivos, certo? Até um negócio que o Nicolas estava falando, tem aqueles filmes do Chaplin, onde ele mostra o mundo na época da produção em massa, onde ele só rosqueia uma tampinha ou algo do tipo, que é a era das fábricas e dos trabalhos longos. Então, naquela época, quem trabalhava com manufatura, ou seja, que era artesão e que trabalhava com o que ele trabalhava, porque ele era artesão de couro, quem trabalhava dessa forma, trabalhava normalmente para uma clientela de alta classe, que era uma clientela que pagaria mais caro em algo pela qualidade, o que na época era a realidade da minoria, obviamente. Então, como ele era filho de artesão, ele já ficou com isso na cabeça. E o que ajudou ele também muito foi quando ele foi trabalhar na adolescência, já em 1900. Na adolescência dele, ele foi trabalhar de assessorista, que é aquele cara que fica no elevador. Não existe mais esse cara, na real. Faz muito tempo, né? É, não existe esse cara mais. Mas a gente via nos filmes uma pessoa no elevador levando as pessoas até aonde elas quiserem, certo? Por quê? Porque em prédio muito alto, às vezes até precisa ter, porque senão vira uma bagunça. É, e tem que ter um cara levando pra cima e trazendo pra baixo pra todo mundo poder usar o elevador. Imagina alguém entrar lá e aperta, tipo, todos os botões. Imagina até quando que vai chegar o elevador. Então, tem que ter esse tipo de pessoa dentro do elevador. Como ele ficava o dia trabalhando no elevador, ele via muita gente chegando no hotel, chegando já com umas malas, e ele olhava sempre a mala da pessoa. E algumas malas eram feitas de couro, muito bem produzidas e trabalhadas, e chamavam a atenção dele. Pô, essa mala aqui é zica, tá ligado? E ficava na cabeça dele, sempre ficou na cabeça dele. Pô, essas malas são diferentes das outras. Talvez um dia eu trabalhe com isso, porque eu acho muito legal. Depois disso, ele foi trabalhar de maître, ou maître, que é um cara que trabalha como se fosse o organizador de todas as praças e de toda a agenda de um hotel e restaurante. Normalmente, um hotel muito grande tem o próprio restaurante e tal, então ele cuida de tudo isso. E ele foi o maître do Savoy em Londres, que é um hotel bem reconhecido e que fica pertinho ali da Broadway, que é onde a galera se apresentava, a Broadway de Londres, e também pertinho de alguns museus. Então é um lugar muito bem frequentado, um lugar muito próximo de tudo e muita gente chique passava por ali, tá? Só pra vocês terem uma ideia, esse local é o local com a melhor nota de Londres no Booking. Eu fui pesquisar pra ver quanto que tava pra ficar nesse local e tava no mínimo 4.500 uma diária. Então, é esse o padrão do lugar que ele foi trabalhar. E foi lá que ele acabou conhecendo a marca HJ Cavissons, que aí você pode interpretar em inglês ou na língua que for, certo? Que basicamente era uma marca de malas e de bolsas de couro, que era uma marca bem cara e conhecida por isso, tá? Por ser bem refinada. E quando ele viu essa marca, ele de novo se impressionou e falou, cara, tá aí, cara, eu acho que eu tenho que trabalhar com isso, tá ligado? E essa marca até é uma marca que deixou de existir depois dos anos 40, de 1940 pra frente. Ela deixou de existir porque ela caiu bastante e voltou a existir recentemente, agora nos anos 2000 de volta. É uma marca bem cara e se você vê alguma mala com esse nome ali, pode ter certeza que custou alguns milhares de euros. Provavelmente, euros, né? Tá ligado? É muita grana. Em 1901, Gucci casou-se com Aida Calvelli,
uma costureira de 24 anos e filha de alfaiate. Um ano depois, nasceu a sua filha Grimalda. Gucho e Aida tiveram ainda mais 4 filhos. Todos meninos. Enzo, nascido em 1904 e morto ainda na infância. Aldo, nascido em 1905. Vasco, nascido em 1907. E Rodolfo, nascido em 1912. Então, em 1921, finalmente ele monta o ateliê da Gucci, o primeiro, lá em Florença. Com 30 mil libras, ele monta sua pequena loja, tá? Era uma pequena loja, mas ela era impecável. Ela tinha bons produtos, sempre muito limpa e com atendimento muito bom. Então, quem era dali, passava por ali, via sempre aquela imagem de loja exemplar. E com isso, ele foi notado pelos ricos e pela alta classe ali da Itália. E todo tipo de pessoa rica começou a procurar a loja e pagar caro pelos produtos. Lembrando, os produtos eram feitos à mão. Então, o Gucci fazia os negócios na mão, tudo de couro e com peças muito caras, e aí foi ganhando preço e ganhando nome. E outra coisa que ajudou muito ele era a forma como ele se portava e agia pelas ruas. Quando ele andava, todo mundo via ele como uma pessoa muito elegante. Então, mesmo na época que ele não era rico, as pessoas ricas queriam estar com ele por causa da elegância. Então ele começou a ganhar uma boa grana e com isso ele montou a oficina da Gucci, logo atrás da onde era a loja na época. Ele pôde trabalhar então conectado à loja, o que facilitou muito o trabalho e a vida dele. Ele também começou a contratar grandes artesãos. Lembrando, ele estava indo pelo lado contrário da indústria, que estava cada vez se livrando dos artesãos, tá ligado? E ali ele começou a pagar por uma galera que nem estava recebendo tanto, e se estava, era de grandes marcas, que não era o caso dele, tá bom? E nos anos 30, acontece algo muito importante. Em 1933, o filho dele, o Aldo, cria a assinatura que é o Double G, que é aqueles 2G, tá ligado? Um G assim e o outro ao contrário, os dois entrelaçados, certo? É um meio que por cima do outro? Isso, que é o símbolo da Gucci, que é a logo da Gucci hoje em dia. Quando ele criou isso, na época começou a ter um boom de Gucci também, a galera começou a comprar muito por conta desse lançamento, só que tiveram azar, porque apenas 2 anos depois, quando eles já estavam vendendo pra caramba, em 1935, sob o comando de Mussolini, a Itália invade a Etiópia. Na época, isso foi muito criticado pela Liga das Nações, que foi uma organização que foi antes da ONU existir, e essa Liga das Nações previu que a Itália teria que ser meio que excluída do comércio de tudo. Então, imagina, a Itália do nada estava isolada do resto do mundo comercialmente. E ele, que dependia de produtos da melhor qualidade, ficou de mãos abanando. E ele precisou mudar muito isso. Então nisso ele começou a inventar várias formas de produzir esses produtos. Tanto é que durante a Segunda Guerra ele usa cânhamo, que é de maconha. Ele usa também linho, que não era couro. E ele usa um outro tipo de tecido que eu não consigo encontrar a definição exata, tá? Mas é um outro tecido que ele faz. Então ele começa a usar esses outros tipos de tecido e ele começa a fazer outros produtos, como sapato, cinto, carteira, luva, bolsa, e vai abrindo ainda mais o leque da Gucci. Nessa época foi bem difícil para eles sobreviverem, foi bem difícil para eles não deixarem de existir, mas eles conseguiram, tá ligado? Eles conseguiram passar por essa época bem turbulenta da história da Gucci. Mas até um pouco antes, em 1928, eles já estavam começando a ampliar o número de lojas. Tanto é que em 1928, eles vão para uma avenida chamada Conduit. E essa avenida é uma avenida bem chique, tá? E nessa avenida em Roma, eles abrem a nova loja, que quem vai cuidar é o Aldo, o Vasco e o Rodolfo, que são os filhos dele. E depois da Segunda Guerra, você vê como é que realmente era importante acabar essa Segunda Guerra para muita gente. Depois da Segunda Guerra, em 1947, ele lança a clássica bolsa de bambu, que é uma das mais famosas da Gucci. Nesse ano também foi lançada a assinatura que é o vermelho e verde, que todo mundo reconhece a Gucci por causa disso. E também, no final dessa década, foi oficializado o Double G como o símbolo padrão da Gucci, como o logo da Gucci. Então foi um final de década muito importante para a Gucci. Já nos anos 50, o Rodolfo vai para Milão e em 1951 ele abre uma nova loja da Gucci lá em Milão. E enquanto isso, o Aldo tá indo para fora da Itália para representar a marca fora da Itália. Ele vira uma espécie de chefe de todo mundo ali, até entre os irmãos dele. Ele toma as principais decisões e ele abre em 1953 a primeira loja da Gucci nos Estados Unidos, a primeira loja lá em Nova York. Quando ele abriu essa loja, foi uma grande vitória para eles e somente 2 semanas depois, o Gucci, infelizmente, faleceu. Então, ele acabou morrendo e não viu muito do império da Gucci. Ele viu uma parte, obviamente, que a Gucci já estava grande, mas não viu todo o império que se transformaria. E foi então que os 3 filhos dele, Aldo, Vasco e Rodolfo, os mais velhos, né? Eles se uniram e dividiram o poder da Gucci. O Aldo cuidou do exterior, basicamente, e era o representante maior da marca. O Rodolfo cuidava dessa sede em Milão e o Vasco cuidava de uma fábrica que ficava em Florença. Então, começou a vender cada vez mais Gucci, sem parar.
parar, cada vez mais, e a marca foi crescendo. Depois dessa era aqui dos filhos do Gucci, ainda vem uma outra era da Gucci, que é a última, e que a gente vai guardar para um outro vídeo, tá? Que envolve um assassinato e umas histórias meio macabras que são bem legais e que rendem um vídeo por si só. Então a gente vai contar dessa outra era depois. E só pra vocês saberem como tá o estágio da empresa hoje em dia, ela é considerada a terceira maior marca de roupa de grife de alto padrão. Ela fica atrás só da Hermes e da Louis Vuitton. E ela vale, mais ou menos, em média, 12,8 bilhões de dólares. Essa é uma avaliação feita por ela que a gente encontrou na internet. Então, vale uma boa grana. Já saiu da família Gucci, só pra deixar um spoiler pra vocês. Não pertence mais a eles. Mas, com certeza, representa muito eles. Leva o nome pra todo lugar do mundo. Tem 425 lojas por aí. E além de ter loja em todos os continentes e em vários países, como é o caso do Brasil e Chile, aqui na América do Sul, certo? Uma marca muito histórica, de muita importância. E que teve um cara muito dedicado por trás dela. Então, se hoje ela tem tanta fama de ser um bom produto, é porque esse cara lá atrás fez tudo na própria mão, fazendo isso ser construído e fazendo essa fama surgir, tá ligado? Então, muito foda a história da Gucci e do Gucci. Se você gostou, indico pra você alguns vídeos. Lacoste, Oakley, Nike, Adidas, algumas marcas que a gente já citou aqui no canal, beleza? Então procura aí, assiste e é nóis. Valeu!